Bom dia, povo de Deus abençoado. Boa terça-feira, em nome de Jesus. Hoje aqui é tipo cachorro quente com um cafezinho, salsicha e carne moída. É isso aí, vamos lá para a luta em nome de Jesus Cristo. Tudo está tão difícil para mim. O sol já se foi, a dor não se foi. O que é que eu vou fazer? Cansei de chorar, cansei de sofrer. Eu quero ver o sol brilhar, trazendo luz e esperar. Aleluia, veio o seu rosto, verei Jesus como Ele é. Verei o seu rosto, verei a Jesus a preço de sangue por amor. Aqui em Maceió, 10 pão, R$ 5, 50 centavos um pão. Tá difícil, hein, irmão? Tá difícil a gente chegar no outro lado. Aleluia,
As ruas são de ouro e de cristais. Ali tudo é vida, ali tudo é paz. Norte do nunca mais. Virei o grande rio da vida, mais claro como cristal. Verei a face do meu mestre querido. Tá lacrado isso aqui. Verei a face do meu mestre querido. É mais ou menos assim, ó. Cachorrozinho quente. Nenhum não. Eu não sei nem se eu fiz certo aí. Salsichinha com um pouco de carne moída e um pãozinho aí para nós fazer a festa e a alegria dos nossos irmãos. Esse aqui eu vou comer para dar uma forcinha para a gente cair em campo. Esse aqui é o restinho que sobrou. E aqui é uma bandejinha pequena com um cafezinho. Que Deus possa nos abençoar e que todos tenham um dia abençoado em nome de Jesus. Tchau, tchau.